Chama ele, amor. Filho, dá um beijo aqui no papai, filho. Lucas. Dá high five no Ian, Lucas. High five no Ian. Aê! High five, high five. No Ian, vai. High five. Já vai ali no primeiro andar e fala. Ai, filho, high five, filho. Vem high five, papai. Aê, filho. Opa!